Olá pessoal, tudo bem com vocês? É na videoaula de hoje, eu vou mostrar a receita desse suplá aqui, ó, que é um suplá bem simples, porém muito elegante. Eu já fiz seis peças dele aqui, ó. Eu vou fazer uma última para poder fazer a videoaula. É, o caimento dele ficou ótimo, tá? Que eu fiz ele com um fio um pouquinho mais fino, aí, como vocês podem ver, ó, ele não embabada. De forma alguma, ó, ele fica retinho na mesa. E ele é um pouco mais fino, ó, tá vendo? Ele não fica grosseiro, não fica pesado para pôr na mesa. Então, eu gostei bastante desse caimento. É, para poder fazer ele dessa forma, então, eu utilizei um barbante de espessura de quatro fios, tá? Que ele é um pouquinho mais fino do que o pessoal costuma usar, né? Que o pessoal normalmente usa o barbante número seis. E aí, esse aqui, ó... Ele é barbante quatro fios, ele é mais fino, mas eu utilizo a mesma agulha, tá? Que eu utilizo para trabalhar com o seis é essa 3,5 aqui. E aí eu utilizei ela para trabalhar com o quatro também, mas ficou ótimo. Ó, não ficou, não ficou uma trama é, muito larga assim com buraco, não ficou, ó, ficou fechadinho, ficou bonitinho. É, e ficou leve também, ficou fino, ficou ótimo para pôr na mesa, não ficou aquele, aquele crochê pesado, sabe? Então, gostei bastante do acabamento como ficou, utilizando a agulha 3,5 milímetros com o barbante número 4. Essa cor aqui que eu estou utilizando é a cor verde bandeira, eu tô utilizando o fio da Euro Roma. Para os detalhes dourados aqui. Eu utilizei um fio de polipropileno, que é a, a linha Princesa, que ele é um fio bem mais fino, ó, como vocês podem ver. O pessoal normalmente usa o fio Encanto, né, mas eu acho ele com mu um preço muito elevado, aí eu acabo não investindo em utilizar ele. E utilizo esse aqui, que deixa um, acaba um acabamento tão bom quanto ele, né. Ó, eu acho que fica ótimo o acabamento com esse fio aqui. E esse rolinho aqui, ó, ele custa entre. Esse rolinho aqui, ele custa entre 15 e 19 reais. Depende muito de onde você vai comprar, se você vai comprar por atacado, mas não é um valor alto. E ele rende muito. Um. Um, um conezinho desse aqui dá para fazer um jogo inteiro desse tranquilamente e ainda sobra tá então vale muito a pena investir e ir fazer essa transição para usar esse aqui porque ele deixa um efeito ótimo ó ele deixa um dourado bonito essa cor que eu estou usando aqui é o ouro velho com brilho da linha princesa aí para trabalhar com ele como ele é um fio mais fino eu utilizo essa agulha aqui número 2, ó ela é um pouco mais fina do que a agulha 3,5. e aí e aí é ela fica com esse acabamento aqui ó tá vendo fica um, fica bem bonitinho o ponto não fica largo fica ótimo é, vamos à videoaula então vou começar a receita é, lembrando a todos que, por favor, se inscrevam, comentem se vocês gostaram da receita no final do vídeo. Já dá um like nesse, nesse vídeo aí para poder estar tá ajudando me ajudando a trazer mais receitas para vocês. Bom, gente, uma outra dica que eu tenho para vocês é sempre estar tá fazendo uma anotaçãozinha num caderno, ó. Eu faço carreira um, dois, três, quatro, para eu não me perder, para eu saber qual é o próximo passo. Isso aqui é uma dica que eu levei muito tempo para começar a usar e ela me ajudou muito. Outra coisa que eu esqueci de falar antes é o acabamento, né? O acabamento com o fio de barbante, eu utilizo essa cola frio aqui cola de silicone ó, que já tem até o preço é um tubo enorme eu já usei muito disso aqui para fazer amigurumi aí eu colo a pontinha do fio e faço a trama por cima dela da próxima carreira para poder estar tá fechando bem os pontos e e não ficar soltando a ponta da linha sabe isso aqui é muito bom principalmente a gente ver o efeito desse acabamento após a primeira lavagem da peça que daí não porque no momento que a gente faz o acabamento fica bonito, e aí depois que você lava a peça, acaba soltando o fio. Então é por isso que eu sempre utilizo cola para poder fazer o acabamento. E no fio de polipropileno, como ele é um plástico, eu utilizo o, um isqueiro mesmo para poder estar tá queimando a pontinha. Vou mostrar para vocês depois: o acabamento fica preso, não solta de forma nenhuma. Então vamos para a primeira carreira. A gente vai fazer um anel mágico. E aí, aqui, ó, a gente entra dentro desse anel e vai fazer três correntes. Puxa um pouquinho o fio aqui, fecha o anel. Aí, aqui dentro, a gente vai estar trabalhando 12 pontos altos. Ó, aqui nós temos 12 pontos altos contando com a altura das correntinhas aqui, ó. Agora nós puxamos esse fio do anel mágico, aí a gente puxa aqui, ó, para ficar bem fechadinho. Passa esse fio por dentro da segunda corrente daquela altura do primeiro ponto alto. Ó, está prendendo o fio aqui para ele não soltar, né? Aí a gente vem no terc na terceira corrente, né, que é a altura do primeiro ponto alto, e vamos fechar com um ponto baixíssimo ó, aí aqui a gente tem a nossa primeira carreira fechadinha. É, agora na segunda carreira a gente vai fazer dois pontos altos para cada ponto de base. então a gente faz uma corrente, a gente vai entrar nesse primeiro ponto aqui ó na terceira corrente aqui que a gente fechou, que a gente fez o baixíssimo a gente entra, puxa a laçada e vai fazer um ponto baixo. Então, já tô com uma laçada, puxo outra, dou uma laçada aqui e fecho um ponto baixo. Agora, eu vou fazer duas correntes e essa é a altura do primeiro ponto alto. Aqui dentro eu vou fazer mais um ponto alto e vou ficar com um motivinho de dois. E eu sempre vou ir fazendo assim. Então, eu faço dois pontos altos no próximo. Mais dois pontos altos no próximo. E assim eu vou fazendo. Vai ser assim a carreira inteira. Então, a gente tá, estava com 12 pontos altos nessa. Agora a gente vai ficar com 24. Eu já retorno. Olha, gente. Aqui eu fiz os 24 pontos. Se o ponto de você estiver muito apertado, você vai abrindo ele, tá? Ele vai se moldando. É, aqui, fiz os 24. Agora eu vou vir. No, na segunda corrente aqui ó na ponta do primeiro ponto alto e vou fechar com um ponto baixíssimo ó. aí aqui agora eu tenho a minha segunda carreira bom para a terceira carreira a gente vai estar tá fazendo motivos então a gente vai fazer uma corrente vamos fazer um ponto baixo no primeiro ponto aqui de base e duas correntes Agora, a gente vai fazer outro ponto alto dentro do mesmo ponto onde a gente fez o primeiro. Então, como na carreira anterior, a gente vai fazer dois pontos altos dentro do mesmo ponto. Agora, a gente vai estar vai tá dando espacinhos de uma corrente entre os motivos. Então, vai ser a carreira igual à carreira anterior, de pontos duplos, mas a gente vai estar separando. Com uma corrente. Então a gente faz uma corrente, a gente pula um ponto de base, vem no próximo e faz dois pontos altos. Faz uma corrente, pula um ponto, no próximo a gente faz dois pontos altos dentro do mesmo ponto de base. Ó, daí a gente faz uma corrente, pula um e vai ser a carreira inteira assim. Esses daqui, ó, vão ser os nossos motivos, que é uma repetição do mesmo tipo de conjunto de pontos, né? A gente faz dois pontos altos uma corrente, dois pontos altos uma corrente. Então a gente vai ter 12 motivos desse aqui nessa próxima carreira, tendo 24 pontos altos e 12 correntes. Aqui, pessoal, ó, fizemos os 12 motivos. Agora a gente faz uma corrente aqui, né? E finaliza fechando aqui naquele primeiro ponto que a gente fez da carreira. Certo? Vai abrindo aí o seu trabalhinho. Ó, ele vai ficando assim. Agora, para nossa quarta carreira, a gente vai estar fazendo é, ponto sobre ponto, então a gente sobe aqui uma corrente, faz um ponto baixo e duas correntes. No próximo, a gente vai fazer um ponto alto. Então aqui a gente não faz pontos duplos, tá? A gente faz ponto sobre ponto. E aí agora a gente vai fazer três pontos altos dentro dessa corrente que a gente fez de espaço. Tá? Aí, agora a gente vem no próximo motivo de dois pontos, ponto sobre ponto. E três pontos altos dentro do espacinho. Então, para cada motivo que a gente tinha antes, a gente vai ter cinco pontos altos agora, ó. A gente tem dois dos motivos e três da corrente. Então, nesta carreira, a gente vai ficar com um total de 60 pontos altos, tá? Eu vou finalizar minha carreira e vou e retorno com vocês já já. Eu recomendo vocês sempre contar a quantidade de pontos, porque nesses trabalhos circulares, que a gente faz motivo, né? para cada quantidade de pontos, no final da, da diferença, se não tiver a quantidade certinha, tá? Já retorna. Dois pontos altos, uma corrente. Dois pontos altos, uma corrente. Dois pontos altos, uma corrente. Aí a gente vai ter agora 20 motivos desse. E a gente vai tá fazendo ponto sobre ponto. Então a gente não vai pular nem a mais nem a menos. Ó, a gente faz uma corrente. Vamos fazer um ponto baixo dentro da altura desse primeiro aqui. E duas correntes. Temos o primeiro ponto alto. No segundo ponto, a gente vem e faz um ponto alto. Fazemos uma corrente, pulamos um ponto de base. Fazemos dois pontos altos e uma corrente. Pulamos um ponto de base. Vamos vir aqui no próximo. Tá? Então, aqui a gente não vai alterar a quantidade de pontos, tá? Então, a gente faz dois pontos altos, uma corrente, pula um de base, vem no próximo, faz dois pontos altos. Tá? A gente vai trabalhar a carreira inteira assim, eu volto quando finalizar. E no final tem que totalizar 20, 20 motivos aqui nessa carreira. Bom, pessoal, agora nós vamos aqui para nossa carreira de número 6. É, a gente vai fechar a última carreira aqui, como sempre, ó, fechando a quinta carreira. Aqui vocês podem ver, ó, que sobra a quantidade certinha de pontos, tá? Então, tem que fechar certinho no final. É, você vai fechar aqui com um ponto baixíssimo, olha. Faz uma corrente, faz um ponto baixo no primeiro ponto alto de base e faz duas correntes. Aqui você tem a altura do primeiro ponto alto. Agora nessa próxima carreira vai ser uma carreira de ponto fechado, ó, igual foi a anterior. Se vocês perceberem, a gente vai estar tá intercalando e fazendo é, essa sequência ponto fechado, ponto aberto, ponto fechado, ponto aberto. Então agora aqui, ó, a gente vai fazer ponto sobre ponto nos motivos, tá? Então a gente vem no segundo, faz um ponto alto e dentro das correntes, dessa vez a gente vai fazer dois pontos altos só. Então aqui a gente faz dois, aí a gente faz ponto sobre ponto nos motivos. E aí, aqui entre os motivos na corrente, a gente vai estar fazendo dois pontos altos. Faz ponto sobre ponto. E aqui na corrente, a gente faz dois. Nesta carreira aqui, a gente vai ter um total de 80 pontos altos, tá? É, eu vou finalizar essa carreira aqui e já retorno com vocês. Bom, pessoal, aqui eu finalizei a tá, minha carreira. Agora nós vamos para a carreira de número 7. Nós finalizamos com 80 pontos aqui na carreira anterior. Bom, nessa carreira aqui agora, a gente vai ter 24 motivos, tá? É, tem que prestar muita atenção porque vão ser diferentes uns dos outros. Então, como que a gente vai fazer? Ó? A gente vai fazer uma corrente, sobe o primeiro ponto alto ali, ó, fazendo um ponto baixo, duas correntes. Temos o primeiro ponto alto. No segundo ponto, a gente vem, faz um ponto alto. E agora, a gente vai fazer duas correntes entre cada motivo, ao invés de uma só. Então, a gente faz duas correntes. Aqui na base, a gente vai pular um ponto, faz outro motivo. dois pontos altos, faz duas correntes, faz pula um ponto de base. Vem no próximo, faz dois pontos altos. Agora no terceiro, a gente vai fazer duas correntes e vai pular dois pontos de base. E viemos, vamos aqui no terceiro e fazemos o outro motivo. Tá? Então essa vai ser a diferença a cada três pontos vai ser diferente para poder fechar certinho a carreira, tá? Então, a gente trocou agora, a gente aumentou o número de correntes, então, é dois pontos altos, duas correntes. Dois pontos altos, duas correntes. E aqui na base, ó, no primeiro motivo a gente pula um ponto, no segundo motivo, a gente pula um ponto, e no terceiro, a gente pula dois. Fazer de novo aqui com vocês, então aqui a gente já está com os dois pontos altos do primeiro motivo aí. Agora a gente começa tudo de novo: faz dois pontos altos, duas correntes e pula um ponto de base. Faz o próximo motivo, duas correntes aí. Agora a gente pula um ponto de base aí. Agora fazendo o terceiro motivo aqui, a gente vai fazer duas correntes e vai pular dois pontos de base. Tá? É, no total, vai ter que dar aqui 24 motivos, né? 24 desses dois pontos altos aqui separados, tá? É, e vai fechar certinho no último aqui, ó. Fechando, sobrando esses dois pontos altos. Então, tem que fechar certinho essa carreira, tá? Eu retorno com vocês assim que eu terminar a minha carreira. Prontinho, gente. Ó, vou dar uma paradinha nele aqui, ó. Se vocês quiserem contar para conferir, ó, tem 24 motivos aqui dentro, tá? Ó, como vocês podem ver, o caimento dele fica retinho, ó, ele nem não fica embabadado e, e não repuxa, ó. Conforme a gente vai colocando os pontos também, ele vai pesando mais. É que aqui ele tá é, sem peso. É. Agora a gente vai fazer a carreira de número 8 e vamos fazer ponto fechado, né? A gente fez ponto aberto, agora a gente vai fazer ponto fechado. Então a gente vai fazer ponto sobre ponto de base. Então faz uma corrente, um ponto baixo, duas correntes. Vem no próximo, faz um ponto alto. Aqui entre as correntes, a gente vai fazer aqui dois pontos altos. E faz ponto sobre ponto. Aqui nessa carreira, a gente também vai ter uma diferença entre os motivos. Como que vai funcionar? Nos primeiros cinco motivos, nos espaços, a gente vai fazer dois pontos altos. E no sexto, a gente vai fazer três depois começa de novo faz cinco com dois pontos altos e o sexto com três vamos fazer isso por toda a volta e no final a gente tem que totalizar 100 pontos altos tá então aqui ó a gente fez um com dois aí agora aqui no próximo a gente vai fazer dois e assim a gente vai fazendo até a gente ter cinco espacinhos aí com dois pontos altos dentro. Ó, pessoal, aqui a gente tem um, dois, três, quatro, cinco, que a gente fez com dois pontos altos dentro de cada espaço. Agora no sexto, a gente vai fazer três. Então, faz ponto sobre ponto. No sexto motivo, a gente vem fazendo três pontos altos dentro do espacinho, certo? Aí, faz ponto sobre ponto, aqui a gente vai começar de novo. A gente vai fazer cinco com dois pontos dentro do espaço e o sexto com três, por toda a volta. Assim que a gente finalizar, eu já retorno com vocês para mostrar como ficou. Bom, pessoal, ó, aqui eu finalizei a nossa carreira, ó. Aqui dentro, a gente vai ter cem pontos altos, tá? Agora, nós vamos para a nossa carreira de número nove. A carreira do, de número 9 vai ser idêntica à carreira de número 7, que a gente fez aqui os 24 motivos que intercalava. É, eu vou fazer de novo pra vocês verem, mas, mas vai ser idêntica à carreira 7. É, ao invés da gente ter 24, né, a gente vai ficar. Como a gente aumentou o número de pontos, então agora a gente vai totalizar 30 motivos, tá? É. Ó. A gente começa fazendo o nosso primeiro ponto alto de base, né? Faz uma corrente, entra aqui, faz um ponto baixo e faz duas correntes. Primeiro ponto alto. Agora a gente vem no próximo ponto. Faz um ponto, fazemos duas correntes, pulamos um ponto de base. Vamos vir no próximo aqui e fazer mais um motivo. Agora a gente pula um ponto de base, faz mais um motivo. Agora a gente vai fazer sempre pulando dois, com duas, fazendo duas correntes, tá? É, duas correntes. Aí, ó, a gente fez o primeiro pulando um, o segundo pulando um, o terceiro a gente pula dois. Fazemos duas correntes, pulamos um ponto de base. Ó, duas correntes, pulamos um ponto de base e no terceiro, aqui a gente pula dois. Ó, primeiro pula um, no segundo pula um, no terceiro pula dois, no primeiro pula um, no segundo pula um. E no terceiro, a gente pula dois pontos de base. A gente vai fazer isso por toda a volta do trabalho, tá? E no final, a gente vai ficar com um total de 30 motivos. Eu volto com vocês assim que eu finalizar essa carreira. Bom, pessoal, agora que a nossa carreira ficou dessa forma, ó com 30 motivos. Agora, nós vamos fazer a carreira de número 10, que é a última carreira dessa parte verde aqui do centro, ó. Vai ser essa última carreira aqui, depois nós vamos vir com o dourado já, tá? É, nessa última carreira, é carreira de ponto fechado. Então, a gente vai fazer ponto sobre ponto. E nessa carreira aqui, daí não tem diferença, tá, gente? Vai ser igual para todos os motivos. Então, a gente faz duas correntes, fizemos a altura aqui do primeiro ponto alto. No segundo a gente vem, faz um ponto alto e dentro da corrente a gente vai estar tá fazendo dois pontos altos. E aí a gente vai fazer isso por toda a volta. No final nós vamos ter um total de quatro pontos de 120 pontos altos. Tá? Então a gente, então não tem diferença, tá? Você faz aqui, ó, ponto sobre ponto no motivo. E dentro do espacinho, você faz dois pontos altos. A gente vai fazer isso por toda a volta do nosso trabalho. Eu volto assim que eu finalizar, é pra gente já vir trocar de cor. Bom, pessoal, finalizei aqui, né, a nossa carreirinha de número 10, com 120 pontos altos. Agora, a gente vai, ó, eu já fechei com ponto baixíssimo, vou puxar uma laçada mais compridinha aqui. E vamos vir. E vamos vir cortando o fio, a gente puxa aqui, é, vamos passar esse fio por dentro de quatro pontos, tá? Então, ó, a gente vem aqui em cima, atravessa, e puxa, de um lado pro outro, ó. Puxo pra trás, puxo pra frente e puxo para trás. Ai, peraí, que a agulha perdeu aqui dentro puxar para trás, ó, aí você estica, tá, para não ficar aquele negócio, né, repuxado. E aí você deixa um dedinho ali, ó. Agora eu já estiquei, né? Aí agora eu deixo um pouquinho ali e corto. Agora nós vamos vir com a nossa colinha de silicone. Ó, você põe uma gotinha no seu dedo, fecha bem, que isso aqui se escorrer Agora, ó, você vai vir passando a cola em cima aqui, ó. E você vai aderir essa pontinha nessa parte aqui de cima, ó. E ela fica, gente, bem presinha. Tá? Como essa cola dá é uma cola fria, ó. Aí, tá vendo? Aí, quando a gente fizer o ponto aqui por cima, ele vai prender. E isso aqui não solta por nada, tá? Deixa só secar um pouquinho. A nossa carreira de número 11. Ó, eu gosto de sempre fazer perto de onde eu fiz a colagem, que daí eu já faço o ponto por cima dele aqui. Aí, eu venho um pouquinho antes, ó. Entro com a agulha em qualquer ponto, puxo uma laçada, faço uma corrente, só pra prender, tá? Aí, agora, eu vou fazer um ponto baixo. Nas primeiras carreiras, gente, sempre vem prendendo a ponta do fio por. Por dentro dos pontos, que aí você não precisa ficar arrematando ele. Então, ó, por quatro pontos, eu vou prender ele por dentro, ó. Vai ser ponto sobre ponto, tá? Então, é só fazer uma carreira de ponto baixo normal. Esse aqui é aquele nosso primeiro ponto, a gente tem que entrar dentro dele aqui. Então, ó, fiz aqui. Passei o nosso fio por dentro de uns quatro pontos aqui, tá vendo? Ó, é que ele, ele tá passando aqui por dentro, ó, onde ele tá. A gente faz por cima dele o trabalho. Aí, agora, ó, você corta um pouco a pontinha dele, faça, faça mais uns pontos. Agora, sem prender ele, ó. Faz mais uns pontinhos para você passar por ele, ó. Deixar ele lá atrás. Peraí. Ó, você vai fazendo. Ó, aqui, tá vendo que a gente tá prendendo aquele ponto que tá com cola, ó. Nem dá pra ver. Pronto, ficou preso, ó. E nem dá pra ver o acabamento. Aí ficou esse fio aqui, ó. Você vai fazer assim, ó. Você vai vir com o isqueiro aqui, ó. Nessa ponta. Você vai queimar. E você vai fazer assim com a bunda do isqueiro. E aí você tira, ó. Tá vendo que ele ficou queimadinho? Então, ó, é um acabamento que você não. Ele é imperceptível e ele nunca vai soltar, só se você cortar, porque ele está queimado, tá? É, aí agora aqui é só a gente continuar até a gente chegar aqui do outro lado, onde a gente vai fechar a carreira. Já retorno com vocês. Bom, pessoal, olha aqui, eu finalizei a carreirinha de ponto baixo, ó, como vocês podem ver, ele não fica repuxado, ó, não fica nada, dá certinho, tá? Agora a gente vai fazer a segunda carreira, segunda e última dessa parte do dourado, ó. Como vocês podem ver, ó. A gente fez uma carreira de ponto baixo. Agora a gente vai fazer uma carreira de argolinhas, ó, para a gente poder estar tá trabalhando os nossos leques. Então a gente vai vir aqui e vai fazer uma corrente. E no primeiro a gente já trabalha um ponto baixo. Agora a gente vai estar tá fazendo três. Correntes e pula um ponto de base no próximo. A gente faz uma corrente, faz quatro correntes. Ó, um, dois, três, quatro, e pula dois pontos de base. No terceiro, a gente faz um ponto baixo para prender aí. Aqui a gente faz três, pula um, no próximo, faz um ponto baixo, faz quatro, pula dois. Faz um ponto baixo. Então, um, os nossos motivos agora vão ser essa duplinha: argola de três pontos de três correntes, argola de quatro correntes, argola de três correntes, argolas de quatro correntes, tá? Pulando um ponto de, de base na de três correntes e dois pontos de base na de quatro, tá? A gente vai fazer isso por toda a volta, esse conjunto de argolinhas, tá? Bom, pessoal, aqui agora eu finalizei a nossa carreira. Aqui ó, a gente, o último, como a gente começou com três correntes, o último vai ser aquela de quatro, aí sobra a quantidade certinha, ó, dois pontos baixos. Aí pra gente prender, a gente vem e prende no primeiro ponto baixo aqui ó, a gente faz um ponto baixíssimo e fechamos a nossa carreirinha, tá? Agora a gente vai cortar o fio, porque a gente vai ir fazendo os nossos leques com o verde novamente, tá? Então. Aqui você vai puxar uma laçadinha mais compridinha, né? Você vem com a tesoura. Corta e puxa. Ó, aí agora a gente vai ver como o fio verde, ó, nós já cortamos, já finalizamos com o nosso fio dourado. Você pa passa ele por dentro de algumas correntes só para prender, ó, essa ponta de fio. Aí a gente vai começar em, um, em uma argola de quatro correntes qualquer, não precisa ser uma específica. Vou começar aqui, ó. Que daí eu já vou prender o nosso fio. Então a gente vem aqui dentro, vai fazer uma, dá uma laçada e prende uma corrente. Aí agora a gente vai fazer três correntes e faz mais duas. Então a gente vai fazer cinco. Aí agora a gente vai fazer um ponto, um ponto alto. Certo? Tudo isso trabalhando por cima desse fio aqui do dourado, tá? Vamos fazer mais dois pontos altos, ó. Ficamos, então, com um ponto alto aqui, duas correntes, três pontos altos. Agora aqui, ó, esse esse fio aqui, agora você passa para trás, não vai mais trabalhar dentro dele, que a gente vai arrematar ele agorinha então a gente depois dos três pontos altos aqui a gente vai fazer um ponto baixo dentro da próxima argola de, de três ó aí agora a gente já vem para nossa próxima argola de quatro e vamos fazer leques de três pontos altos então a gente faz três pontos altos duas correntes e três pontos altos novamente de, tudo dentro do mesmo espaço então agora os nossos motivos vão ser esses leques agora no próximo espacinho a gente vai prender com um ponto baixo. E no próximo, a gente vai e repete tudo novamente o motivo, ó. A gente faz o leque. Faz o leque e prende com um ponto baixo aqui. A gente vai fazer isso por toda a volta, vai fechar certinho, tá? É, agora aqui a gente vai queimar esse nosso... Esse nosso fio aqui, ó. Então você corta um pedacinho da ponta dele. Vem com o isqueiro aqui, ó. Tá vendo que a gente trabalhou por dentro dele, ele saiu aqui, ó. Aí agora aqui a gente queima ele e prende ele aqui. Ó, ele fica preso, ele não tem como soltar e tá finalizado. Na segunda carreira que a gente vai prender esse ponto aqui, tá? Aí, agora, a gente vai fazer esses leques por toda a volta dentro das argolas. Assim que eu finalizar a minha carreira de lequezinho aqui, eu já retorno com vocês para mostrar como ficou. Bom, pessoal, ó, aqui, pra quem quiser conferir aí, é pra ter 24 leques, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24, tá? Então é para ter 24 leques aí. É, vou vir aqui para mostrar para vocês como a gente finaliza, tá? Ó, porque no primeiro a gente começou no meio do primeiro leque. Então aqui a última a gente prendeu o ponto baixo, a gente vai entrar naquele espaço onde a gente fez o primeiro, vai fazer dois pontos altos e vai prender na terceira corrente daquele primeiro que a gente fez, ó. E aí a gente tem o primeiro leque, tá? Agora a gente vai fazer a segunda e última carreira com essa cor. Ó. A gente vai fazer uma segunda carreira de leques aqui, vai ser idêntica a essa primeira, só que sem o ponto baixo. Então, ó, aí aqui é a gente aproveita para a gente poder prender esse fio, tá? Então, você vai vir aqui, ó. Deixa eu. Você puxa uma laçadona aqui, ó. Pega aquele fio lá, que é o primeiro. Você vai. Você passa ele aqui por dentro. Passa ele dentro das correntes aqui, ó. Passa ele dentro dessa primeira corrente aqui, ó. Do. Dois espacinho, estica bem, estica bem tudo. Aí agora você vai cortar, vai deixar uma pontinha. Agora você vem, pega uma gotinha da cola, você vai Ó, dá uma dá uma passada aqui, ó. ó. E prende e deixa tudo bem presinho, Ó. Pronto, é só você prender tudinho ali. Tá? Agora a gente vai voltar na nossa laçada normal. Vamos entrar aqui. Fazemos um ponto baixo, duas correntes. Agora a gente vai fazer um lequezinho normal aqui. A gente vai começar no leque normal nessa carreira. Então a gente faz três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Agora a gente já pula pro próximo, tá? A gente não vai fazer nenhum ponto aqui entre um leque e o outro. Então a gente faz um leque. Ó, e aí a gente já pula, já vem pro espacinho aqui do próximo, ó, que é os dois pontos altos de cada leque. A gente vai fazer leque sobre leque, Tá? Com a mesma quantidade de pontos. Então, a gente vai fazer mais essa carreirinha de leque aqui quando a gente tiver finalizado. Então, vão ser 24 leques novamente. Quando finalizar essa próxima volta, eu volto com vocês para fazermos a última carreira do nosso trabalho. Bom, pessoal, olha. Aqui, ó, fiz a minha segunda carreira. Para finalizar, a gente só prende aqui no nosso primeiro ponto alto, ó, com um ponto baixíssimo, igual foi nos outros, tá? Agora aqui, a gente vai puxar uma laçada mais compridinha porque a gente vai cortar agora nós vamos fazer a última carreira que é com o nosso fio dourado ó aí você vai começar no um segundo ponto alto de um leque pode ser qualquer um tá você entra aqui você vai prender entra aqui prende aí você faz um ponto baixo agora ó, você vai dar uma laçada você vai fazer um ponto alto dentro do da voltinha do leque você vai pular um ponto alto tá fez um ponto alto e agora você vai fazer três correntes agora você pode soltar esse fio aqui que a gente vai queimar ele atrás desse ponto aqui tá aí agora ó você vai fazer um ponto picô você vai entrar dentro das duas laçadas aqui de cima do ponto alto ó vai Deixa eu tirar isso aqui para não atrapalhar. Aí você puxa e fecha. Esse aqui é o ponto picô, tá, gente? Aí agora você vai fazer um ponto alto. Faz três correntes. Fez as três correntes? Você vai pegar nessas duas laçadas de cima. Puxa uma laçada. Fica com ela na agulha. Puxa outra laçada e fecha tudo. Esse aqui é o nosso ponto picô. Agora você faz um ponto alto. A gente vai fazer cinco pontos picôs, tá? Então a gente tá com dois, ó. Aí, a gente vem três. Quatro. Ah, não, são quatro. É, não são cinco, tá? São quatro. Ter errado ali, ó. Então são quatro: um, dois, três, quatro pontos. picos depois que você fez tudo dentro desse espaço. Depois que você fez os quatro, você vai pular um de base aqui, ó. Um ponto alto de base vai vir para o no segundo e você vai prender com um ponto baixo. Aí você vai fazer um ponto baixo duplo. Juntando esses dois primeiros pontos do, entre dois leques, então você vai puxar uma laçada em um, entra já no próximo, puxa outra laçada e fecha tudo, tá? Aí você vem no segundo, faz um ponto baixo e repete tudo que você fez dentro desse leque. Vou fazer um dois inteiros para vocês verem como é. Ó, então aqui a gente tem o um ponto duplo. Aqui a gente tem um ponto baixo sozinho, a gente entra e faz o leque, ó. Então, a gente vai atrás e vai fazer quatro. Ó, quatro picôs, aí, a gente pula um ponto alto, no segundo, a gente faz um ponto baixo. E aqui, a gente vai fazer o nosso ponto baixo duplo e voltamos repetindo tudo. Então, a gente vai fazer todo esse processo aqui dentro de cada leque. Bom, pessoal, ó, aqui eu term finalizei, tá? A última carreira, ó, pra vocês verem. Aí, eu prendi aqui, ó, fiz um ponto baixíssimo aqui no, no, no nosso primeiro ponto baixo, nós vamos puxar uma laçada mais compridinha, né? Puxa o fio e vamos vir passando ele aqui por dentro, olha. Você vem passando ele aqui, e. Dá uma queimadinha nele aqui atrás mesmo. A nossa peça está finalizada. Eu contei o tempo aqui, gente. Eu levei duas horas e meia para fazer essa peça, tá? Então cada peça aí leva duas horas e meia para fazer. No final de semana dá para fazer um joguinho aí tranquilo, tá? É... Ó, vou medir com vocês aqui, ó. E aí para vocês verem como eu já mostrei no começo o caimento da nossa peça, ó. Aqui, ó. ó. Tá vendo? Que ela não fica repuxada e ela também não fica embabadada, né? Aquela coisa que sobra, ó. Tá vendo? Ela tá totalmente reta na mesa. É, vou medir com vocês aqui, ó. Ficou com 35 centímetros, tá? O nosso suplá. É, bom, pessoal, nessa videoaula foi isso. Me siga no Instagram, eu vou deixar aí embaixo o meu arroba na descrição. Comenta o que vocês acharam, as próximas peças que vocês querem que eu traga para as próximas videoaulas. Dá um like nesse vídeo, é, vamos apoiar aí para a gente poder estar tá trazendo mais receitas. Eu estou pensando em trazer receitas de um suplá de, de borboleta que eu vi no Instagram, que eu achei lindo. E também de alguns amigurumes. Então, deixem dicas para mim, para eu poder saber o que, que eu gravo para vocês para fazer as próximas peças, tá? É, me digam o que vocês acharam. Eu espero que vocês tenham gostado da videoaula e que vocês aproveitem e façam muitas peças lindas aí para vocês. Muito obrigado, beijinho!